Oi, gente, eu sou Karina Bu. Queria convidar vocês para ir para a Marcha Mundial das Mulheres no dia 31, no sábado, que vai ser, a concentração é 2 horas no MASP, e é muito importante todo mundo ir. E depois vai ter um monte de show legal na Praça da República, vai ter meu show também no meio, e procure saber, chegue junto.